Fole, assim como um acordeão, como uma sanfona, e ele é um instrumento quadradinho, assim, um instrumento que foi criado pelos alemães, e ele tem 32 botões de cada lado, só que assim como a gaita de boca, quando você abre o fole, ou quando você assopra, ela tem um som, e quando você fecha o fole, cada nota tem outro som. Então, assim como na gaita, quando você assopra tem um som, quando você inspira tem outro som, o bandoneon tem essa combinação louca dessas 64 teclas que, abrindo, emitem um som e, fechando, emitem outro som. Então, é um instrumento super complexo de se tocar. É um instrumento que, na sua origem, ele foi criado a fim de levar para as igrejas mais distantes, mais pobres, no interior da Alemanha, aquelas igrejas que não tinham órgãos de tubos. Para essas igrejas também poderem compartilhar da música sacra produzida no momento, eles inventaram esse instrumento. Mas por uma ironia do destino, não deu certo. O bandoneon, como trabalhando na música sacra, ele acabou virando o ícone da música profana de Buenos Aires, da música que nasceu nos bordéis, que nasceu nos portos. Há uma composição chamada Quejas de Bandoneon, ou seja, Lamentos do Bandoneon. E é a música que a gente vai tocar agora, esse tango, para vocês.